Mahrez, what can he do? He's trying to get past his man. Oh, it's just easy, isn't it? Mahrez is the marvellous man for Algeria, and that is... Tirar muito alto, equipa muito subida. Rouba de bola a Portugal, precisamente à custa dessa pressão intensa e muito alta. Atuando como técnico, o ex-jogador Seedorf dominou uma bola de maneira espetacular. Porto Alegre, o jogador Nico Lopes impressionou a todos com este domínio. Aí Neymar, tem esmero. Tem que dar um susto nele. O cara se assusta aqui atrás, já não vai conseguir ter. Até Mano Menezes aplaudiu o Cuca depois desse domínio de bola. Lovely pass, Amiri turns cleverly, can he find a finish? Oh, he can! A fantastic goal! Amiri's super cool finish, but how about the pass? There from 70.
Здесь уже Рудько на выходе.